Fala aí, galera, beleza? Mais um vídeo aqui do Need for Speed Most Wanted. Liga aí, caramba. Tamo aí com a nossa BMZosa M3 do último vídeo aí. Acho que já fizemos todas as corridas com ela, né, mano? Bom, pessoal, troquei de carro aqui. Tamo com esse Ford Focus RS500. Top, hein? Bom. Vamos lá, vamos para a primeira corrida aí. Mudbath, corrida fácil. Nervoso, Focus, hein? Vamos testar aí. Tomara que ele seja com estabilidade aí. O caranga é bom, é pessoal. E corre, mano. Nossa. É, mano, esse foco está bom, hein? Olha isso, velho. Imagina quando botar um nitro nele, hein? Ferrou. Primeiro acidente. Opa, tem uma corrida ali dos mais procurados, hein? Da Lamborghini. Depois a gente tenta. Primeiro a gente vai precisar desbloquear o Nitro, mano. Senão, não tem nem como competir com a Lamborghini. Certo, logo cá. Esse amarelo com essas rodas pretas ficou foda. Olha o ronco do carro, cara. Opa, é aqui. Vamos nessa. Mudbath, banho de lama, algo assim. Bora! Caramba, que essa poeira não tô nem bem direito. Nossa, para aí. Vai pra lá, mano. Sai fora. O carro tem um endereço muito bom. Posso errar. O cara tá na minha cola, cara. Uma volta. Fudeu. Nossa, mano. Ainda ganhei, cara, mesmo fazendo essa merda aí no final. Ufa! Boa, botar um nitro aí. Nitros, desempenho off-road. Boa! Qual é a próxima? Industrial Revolution. Vamos nessa. Revolução Industrial.
Bora, pessoal, é um dos mesmos carros. Pelo menos agora é pista. Os caras pegaram um atalho ali. Nossa. Cara, que percurso maluco. Não tô enxergando nada, cara, essa poeira. Então me embora. Nossa. Cara, a aderência dele. Vai pra lá, alto. Sai fora, mano. Trouxa. Me ferrei. Me perdi um pouquinho ali, cara. Era pra passar por dentro do... da oficina. É de boa, vamos nessa, vai. Ainda dá. Terceiro, cara. Tá bom, vai, vou repetir não. Ficamento dos três, tá bom. Podia ter ganhado aí, se não tivesse errado. Ainda bati no cara, cadê ele? Trouxa. Ei, otário. Vamos pra próxima. Ué. Ah tá, pensei que era a mesma corrida. Rua Industrial. Bizarro, né, velho? Essas cutscenes aí, nada a ver. Eu, hein? Vamos nessa, tá anoitecendo já. Ó, com o carro é tão bom que o objetivo é 105. 105, eu já tô a 113, mano. Será que eu bato meu recorde? Vamos ver. Tá baixando. Nossa, errei. Eu me perdi aqui, mas na verdade tem uns carros ali na frente. Se eu entrasse de vez, eu ia bater. Perdi tempo. Mas tá no objetivo. Não, não consegui. Cardinho, putz, cara. Vamos de novo, vai.
Cadê? Abre o menu. Vamos lá, pessoal. Chega canta pneu, mano. Mas pelo menos ele fica colado. Já ia errando o caminho. Vermelho é um top. Não vi essa parede. Ferrou, vambora que dá ainda, hein? Pelo menos pode ter 105 mínimo. Ah, não vai dar de novo, cara. Bom, eu vou tentar em off. Vamos lá, pessoal. Começar mais uma corrida aí. Corrida difícil agora. Jump Jacks. Simbora, mano. Agora eu tô com um azul aqui. Que da hora, mano. E olha lá, velho. Nossa. Caramba, mano. Os caras tão bravos ali, hein? Louco, bicho, tô venenada, cara. Tô falando. Vamos de novo. Caraca, que corrida louca. Não enxerguei foi nada, mano. Vou ficar mais atento agora, que esse circuito é difícil. Realmente. Nossa, velho, o cara voou ali. Caramba, o maluco tá nervoso. Caramba! Eita, mano!
Tá complicado, hein? Vamos de novo, vai. Eu sempre tô me perdendo nessa curva ali, cara. O nome já diz tudo, né, mano? Jumping. Claro que ia ter muitos saltos. Agora sim. Ah, mano, fala sério. O banco se ferrou o outro também. Cara, que percurso insano. Difícil mesmo, hein, cara. Entre os três tá bom. Ei, lag. Aê, agora sim. Bora, mano, tô em segundo, me enganchei ali. Tá. Caramba, hein, velho. Última vez, vai. Se eu não conseguir, eu tento em off. Essa é difícil mesmo, cara. Vamos lá. Levei um pouco coitado ali que não tinha nada a ver com a corrida aqui. Nossa! Olha isso, mano! Caramba! Nossa, velho! Os caras estão muito agressivos, mano! Ai, ai. Vambora, pessoal. Agora tem que ir, mano. Tá foda, hein? Ah, mano, fala sério. Olha, o cara ainda bate em mim, velho. Que atalho, hein? Já que estamos perdidos mesmo, hein? Pelo menos a gente atalha com estrela ali. Thank you.
Ah, mano, tá foda, hein? Finalmente, hein? Segundo, tá bom, hein? Depois de 1000 tentativas, terminamos em segundo aí. Essa é tensa, cara. Você não pode ter vacilo. Nossa, tirou no fim, hein? Uhul. Vamos lá, vamos pra última. Ih, ainda tem mais dois, hein? Pouso forçado. Crash Land. Essa é na terra, hein, mano? Bora, pessoal. Dá uma concentrada aqui. Off-road, se não me engano. Quase cai ali, velho. Olha o Ford GT. O Mustangoso tá atrás aí, hein, velho. Cai fora, velho. Boa. Mano, essa corrida é muito intensa, cara. Sai fora, velho. Vai pra lá. Ó a briga. Levo bem os caras mesmo. Fiz os caras bater mesmo, mano. Conseguimos aí, hein? Foi intenso, hein? Vamos pra última. Aumentamos um bocado de coisa aí que eu nem vi. Vamos lá, vai.
Park Liberty, nível médio. Ah, velho, eu não gosto dessa. Ei. Temos 2 minutos para escapar. Vamos passar no vai. Não tem como. Deixa eu tentar, vai. Ainda tem 1 minuto. Vê se dá pra fazer um milagre aqui. 10-4, Dispatch, we're going eastbound. É, não tem, vai. O ideal é eu sair daqui pra estrada, só tem que conhecer onde é. Dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter and a search pattern to find him. Any unit scenario, the first sighting is of one suspect. Commence standard search pattern, over. Jesus! Back up now, engaging suspect. Brincando com a polícia. Boa, agora sim, estrada. Nossa. É. Não vai dar, não vai dar. Bom, eu não vou conseguir no tempo, já passou os 2 minutos, mas. Vamos tentar escapar, vai. Perseguição tá foda, hein? Né?
1150, think suspect's trying to evade. Code 3, lights showing, no response. Need backup. 10-4 units are code. We're advising on route. Tom Cruise, né? E a polícia lá embaixo. Dispatch, I'm gonna need a perimeter. That code 3 suspects got away from me. Bom, vou dar mais um pouquinho de distância aqui. Nível de perseguição diminuindo. Tá tranquilo, tá favorável. Vou parar pra ver se diminui logo. Não tô vendo as viaturas. Bora, mano, baixa logo, hein? Boa, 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 boa. Ih, caramba! Ainda, cara. Ainda faltam dois níveis, cara. Opa, volta, volta, volta pra cá. Volta que tem viatura ali, velho. Vai, vai, vai. Boa, só falta um nível agora, hein? Enquanto isso, vamos grifando. Dispatch, we need a couple minutes to start a perimeter of work here. Over. All search units, additional perimeter units are now in place. Over. Caraca, mano, eu tenho uns 4 níveis de procurado. Porra. Bom, pessoal, é isso aí. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Muito bom, cara, esse Focus, hein? Ó, deixa aquele like aí, seus favoritos, compartilha o vídeo e até o próximo. Vamos só dar mais um pulezinho aqui. Será que dá pra ganhar, cara? Vai, vamos tentar essa ser mais procurados aí. Ah, mano, acho que eu já fiz esse aí. Acho que eu já fiz, mas vamos, vai. Vamos terminar. Vamos terminar, vai. Ih, fudeu. Bora, mano, vai, vai, vai. Dispatch, 1044 continuing. Either we're a part of their race or they just don't care. We have a roadblock ahead of that code 3 suspect. We're advised that we have a visual. Tem uma barreira ali na frente. Ah, ferrou. Furou o pneu. Ainda bem que tá oficina aqui. Só. O cara parece que furou o pneu ali. Caramba, hein? Tá intenso. Check NDC for update.
sai, criatura. Não, mano. No finalzinho não, cara. Ah, fala sério, velho. No finalzinho. Ah, tá. Pensei que a gente ia perder ainda. Bom, pessoal, falou. Eu já derrotei esse cara antes.